Amiga, me escuta. Simone está cumprindo sozinha a agenda de shows da dupla Simone e Simaria, desde o anúncio de que Simaria se afastaria dos palcos por determinação médica. Porém, ela não esqueceu a irmã e preparou uma homenagem com fotos da cantora para passar no telão. Só que a lembrança acabou virando piada. Nas redes sociais, os internautas não perdoaram e chegaram a comparar a montagem com um velório. E não para por aí, não. A maré está alta para Simaria, porque depois da entrevista sincera concedida ao Léo Dias, os memes também tomaram as redes sociais. David Brasil e Ludmilla entraram na brincadeira e gravaram um vídeo simulando a cena em que Simaria usa o colunista como piano. Os instrumentos estão...